Alika majuba majuba ya. Is that we are all committed to maintain peace and security in this country, because peace and security does not serve anyone. Many people can be victims, innocent people, and our own relatives or members of our own party, either side. So it is not at all in the interest of anyone. So I have told to the Fretilin leadership that I'm very impressed with the restraint of their members. E é sempre frustração, e eu tenho que compreender, é legítima. Frustração é uma cera que volta para Fretilin, Fretilin Maná, Laúco. Vai bem estar nesse líder, e eu tenho que buscar um legal para a reclamação. A polícia italiana, a outra vítima. Nesse é que tem controle, está no que tem controle. E a minha reação líder, a minha buscar dentro, a tua base para tentar convencer malucos.